Administradora Vortex, divulgue subscrição para o fundo imobiliário URPR11 e você vai participar? Urca Prime Renda divulgou na última semana subscrição para a 8ª emissão de novas cotas. Seu preço por cota foi fixado em R$ 100, mais taxa de R$ 5,50, totalizando R$ 105,50. Valor muito acima do atual valor patrimonial, que é de R$ 100,30. Preço justo do fundo? Para quem tinha cotas do fundo até o dia 23 de junho, pode se inscrever até dia 5 de julho. Na última sexta-feira, dia 30, o fundo fechou a R$ 98,17 e divulgou seu próximo pagamento, que vai ficar R$ 1,34 por cota. Eu, como tenho 49 cotas, tenho direito a 20 cotas, mas não irei participar, pois as novas cotas do fundo estão muito acima do valor de mercado. Eu achei que foi um tiro no pé que o fundo deu, pois poderia ser em torno de R$ 90 por cota essa 8ª emissão. Quem tem o URPR11 na carteira, na próxima semana já vai estar disponível o URPR11 para quem quiser participar da 8ª emissão de novas cotas. Nos últimos 2 anos, foi o fundo que mais pagou dividendos, em média 16 a 18% nos últimos 12 meses. Deixe aqui nos comentários se você pretende participar das novas cotas. Se você gosta desse tipo de conteúdo, já dá um tapa no like e se inscreve no canal. Um abraço!